Mano, não tô gostando. Tá. É sério. Não largue o quê? Não quero mais. Tô com medo. Preparados? Você não pode largar. Boa sorte. Atenção, senão você vai boa ficar sorte pelo e caminho. Boa viagem pra você. Mano, você vai pra gente, Amodá. Mano, pra não, gente. Eu não tô gostando. Eu não tô gostando. Se você ficar gostando, pelo não. caminho, não tô vai vir um espiritão. Mano! Não. Ai, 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 tá beliscando! Peraí, cara. Não, não, vai coladinho, cuzão. Vai coladinho. Ai, mau cheiro de maconha aqui. Não, pera. Ô, ninja. Calma. Não, vai coladinho, cuzão. Não. Pega mais não, pra baixo. Pega, não, põe a mão mais pra baixo. Tá muito escuro, irmão. Não. Você tá me deixando pra trás. Você tá me deixando... Mas tá sozinho, vai, caralho. Cadê o ninja? Não. Aí não. Ô, ninja, pega nas minhas costas. O baroto tá louco. Pega nas minhas costas. Não, calma aí. Peraí, soltou. Não, pode soltar. Não pode soltar. Pode soltar? Não pode. Volta lá. Não pode soltar. Vamos. É você aqui. Eu não tô gostando. Vem aqui. Encosta em mim. Vamos. Calma aí, mas você me deixa pra trás. Vem aqui, não. Foi. Não, calma aí. Mano, eu não tô gostando. Eu tô indo. Não é pra soltar. Eu não tô vendo nada. Pera. Ai. Nossa. Pra que isso? Meu Deus, eu não tô gostando, mano. Não tem que ter minuto não, cuzão. Calma. Eu tô vendo qualquer coisa. Daniel, você tá bloqueando a... isso que você tá pegando. Ah, caralho! Ai, caralho! Para aí, caralho! Ai, meu Deus. Ô, o que você tá pegando não é a minha mão, Daniel. Ô, eu não tô gostando, ô, Igão, não tô gostando, não, viado. Eu também não, caralho. Meia hora aqui os caras falaram. Meu Deus. Não, sério, não tá da hora, cuzão. Não tá da hora, Bia. Todos fica aqui? Não. Todos? Calma. Nossa. Então, desembarquem no trem dos outros. Não tem aqui não, cara. Shhh. Peraí. Vocês vão ter que ficar aqui, é só poder entender, senão vocês não vão conseguir. Ok? Calma aí, gente. Vai. Calma aí, gente. Agora desembarquem do trem dos outros. Pode desembarcar. Quem gritou aí, entra, parceiro? Ô, ninja. Fique à vontade, é que a gente ó. Vem andar. Ô, ninja. Mas pode tá tipo entrando, garupa aqui. Vai entrando, caralho, pode entrando, vem. Mano. Tubarão. O que é isso? Mas tá que é isso? Pode entrando, vai entrando. Encosta lá. Ô, malandro. Vamos. Ah, não. Aí, tio, ó. Ele tá na solitária. Não. Cusão, o bagulho não tá da hora, parceiro. Irmão, ele tá com o cara que vai levantar. Muito bem, ó, presta atenção. Aqui, ó, presta atenção. Cumprimentem o Zé. O Zé tá aqui, pode ver o Zé. Salve, Zé. Oi, Zé. Salve, Zé. Zé, dá um alô. Dá um alô pros visitantes, Zé. Papo reto. Não, ele não vai dar alô, ele está dormindo, sai da minha frente. Não, entendi, mas ó. Não, dá atenção. Vai, se não. Agredir, ó. Não vai. Se, não, pode encostar. Mitch. Sério. Não, se encostar. O malandro tá tossindo ali, truta. Tá, ó. Calma, que esse é o Jack. Você falou que ia ficar juntão, cuzão. Você falou que nós ia ficar juntão, cuzão. Ô, silêncio! Peraí que o cara tá acordando. Você é meu escudo. Fica aqui, ô, olha lá. É. Ah. Vem cá. Vem mais pra esquerda. Comida, Jack? Não. Não seja deselegante, Jack. Imagina, eles são visitantes. Eu era pobre, Jack. Agora eu tenho dinheiro. Eu dou comida pra você, cachorro. Fica suave, cuzão. E eu sou mais gordinho, mano. Vai querer comer eu? São. Não são visitas. São visitas, sim. Não tô gostando, cuzão. Não. O Jack nunca foi visita. O Jack veio fazer tratamento aqui. Não se lembra, Jack? Ele deve estar com fome. Ele já tá, ó. Jack! Come a comidinha que o diretor fez pra você e que eu trouxe com tanto carinho. Mano, come. Com essa mina. Porque você fica falando besteira, problema. Eles podem até acreditar. Olha lá! Tá vendo? Dá atenção na parada. Pega um salame pra ele. Cuidado, dá atenção na parada, não tá da hora. Aí, não tá da hora, parceiro. Foi preciso. Ô, Jack. Lá. Jack não é louco, irmão. Aí, não podemos dar um abraço nele? Eu te divulgo no Insta, cuzão. Faz isso não, parça. Dá um abraço. Você vai pro show do Fafá, faz isso não, parceiro. Divã, pro Zé? Divã. Por isso que o Zé não responde. E aí, Zé, dá uma atenção na parada, Zé. O que é o Zé, mano? Zé? Ah! Ai, Zé. Zé. Ih. Zé. Jack, cala a boca. Lógico que eu sou guia. Ela não é guia. Lógico, eu sou guia, sim, quem tá preso. Ele ou eu. Você tá armando pra nós. Não. Nunca fica. Cala a boca. Fica preso. Cara, tu tá ficando louco, viu? Cala a boca, porra! Não cala não, que eu tô confiando em você. Desculpa. Eu me descontrolei, não vai acontecer de novo, não. Quebrada, parceiro. Mas é do lado de quem tá preso sempre. Que quebrada, parceiro. PJL Zé.
PJR. É o Zé, esse aqui é o Jack. É o Jack também. Ah. E aí, Jack, quem tá é nós, parceiro. Nós é a favor da minoria, parceiro. Fala. Forte abraço do Falco. Tira o Jack. Ah, foi a Jack, Jack que eu fiquei lá na vila. Tenho certeza. Tira o Jack, sim. Ela tá gostando. Eu vou tirar. Olha, tá o Jack. Tira o Jack daqui. Vou tirar. Calma o Jack. Aí, sabe, eu vou tirar. Sabe quando que eu vou tirar o Jack daí? Nunca! Seu burro, filho da puta! Eu nunca vou tirar você daí! Nunca! Não! Não! Você é muito burro! Fui eu! É culpa minha! Ô, Valida, a chave aqui pra você! É muito burro! Muito burro! Aqui! Nossa, tem outra ali, parça. Eu vou te guiar. Presta atenção, vai pra lá. Nossa, mano. Nossa, sou eu. Sai, caralho. Vem com ela. Calma, sou eu, calma. Vai pra lá, ó. Aí, cuzão, você deu um tupulo desse cara, porque vai ficar louco, hein, tio. Vai tomar logo a cabeçada. Vai junto com ele, mas sou eu, é mudado. Aonde, mano? Vem aqui, Mítico. Calma, eu não vou morder hoje ainda. Mano, isso foi... Nossa, mudava, mas é muito firmeza. Nossa. Aí, tio. Aí, dá outro pulão desse, vai tomar logo a cabeçada, hein, tio. Aí, caralho, meu bíceps tá como? Estralando. Nossa, o bagulho tá se mexendo aqui. Meu fone, eu não tô ouvindo mais nada. Pode ficar não. Pelado. Não, para. Aí, pode indo. Mano, sério. Nossa, nossa, eu não sei o que tá acontecendo, nossa. Pode indo, eu vou passar aqui. Aí, tio, papo, aí, papo reto. Só que aqui, ó, tem que ficar mais quieto ainda. Porque minha filha tá aqui, é Jane. Jane não dormiu essa noite. Aliás, ninguém dorme bem aqui. Liga logo, não, todo Luiz mundo Patinho. Tem muito pesadelo, mas essa noite foi muito pior, né, Jane? Querida? A Jane escuta Priscila a Alcântara? Jane tá aqui. Espírito Santo. Mas quem sabe você tem aí, sorte. Peraí, ó. Ó, o silêncio que ela precisa dormir. Jane, querida, dê um alô aos visitantes. Não seja mal criada. Dê um alô pra mamãe e pros visitantes. É, menina aí, cara! Sai fora! Truta, eu pisei na merda. Sem sacanagem, cara. Eu pisei na merda. Essa porra. Ai, eu gosto. Ai, já... Nossa, tem uma merda ali, parça. Calma, que eu vou apresentar quem é esse. Esse não, é dá o... um pause aí, tio. Papo reto, bagulho. Parou! Bagulho da Jane ali passou esse do limite. É o Pepa. Bagulho da Jane passou do limite, tio. Passou do limite. Olha o malandro do chifre aí. Fica aí. Fiquem tranquilos que ele é cego, mas ele eu tem um olfato... Eu sou do tabuão, parceiro. Presta atenção! Ele tem um olfato maravilhoso. É. Ele sente o cheiro do medo. Ah, tô de boa, sim, você é louco. Muito bem, porque aí aumenta ainda mais a fome dele. Eu sou evangélico. Eu sou evangélico. Olha o que ele tá comendo, truta. Parece eu. Espírito, espírito... Tudo bem? Que do crente como tudo bem. Fogo. É, eu tô... Já ouviu falar em dividir? Você lembra da parte do... Goste. Você aqui chama o Robert. Gente, equipe! Do equipe! Presta atenção! Ritinha, tá, ele foi rebatizado. Ele chama Robert agora. Por quê? Sim, porque a gente precisa de você pra poder sair daqui. Eu não tenho a chave daqui. O quê? A chave tá ali, ó. Em cima da mão do último que tentou pegar, tá vendo? Aí você pega a chave. Cadê o Vivão, mano? Cadê a chave? Na mão do defunto. Cadê o Vivão, mano? Puxa a chave ali, Mítico. Na mão do defunto. Mano, eu vou fazer essa por você. Nossa, eu te amo. Não vai não, cuzão. Não, calma. Tudo se resolve com uma boa oração. O Robert é ele. Ele é o Robert que vai. Mas eu sou Jesus. Tá? Não perguntei. Jesus tá falando não vai. Robert, boa sorte, Robert. Jesus tá falando não vai. Pode ir. Pode ir. Confia, você tá me assustando, Robert. Caralho, confia, Robert, eu vou te mostrar aqui. Lá. Vem cá, Robert. Pode ir, não vai te acontecer. Você, não, Robert. Senão ele vai ouvir. Você é um mítico famosão rico, com seis calças. O cara tá baixando as calças. Boa sorte, vai. Segura o microfone. Vai. Olha lá. Ó, papo reto, se aconteceu com o bagulho, ó, eu tô falando. Se aconteceu com o bagulho com ele, já vou sair agredindo todo mundo. Ele é cego, ele não... Vou sair agredindo todo mundo. Só você pegar... Pega sem fazer barulho. Isso aí pra trollagem só comigo. Jamais, velho. Tipo, todo mundo morrer e eu sobrar. Jamais, velho. Eu quero viver. Olha lá, vai tentar pegar, velho. Mas esse cara não quer dividir com nós a parada. Ele tá... Não, e o da hora é que ele é higiênico, ele tá dividindo. Nossa, que isso? Tá de cueca? Pra você. Pode pôr. Só. Vai lá agora. Pior que ele é fortão, né? Ele é fortinho, é o tríceps.
Mas o foda é que ele tá de luva. Já assisti muito... Vai lá. Se o mano que faz isso tá de luva, é que o bagulho não deve ser da hora. Se eu já vi muito filme de terror, se eu Vamos distrair ele. Vamos comer um barato desse. Não. Então, Jogos Mortais. Pai, eu acho que o bagulho é gospel. Pode ir tranquilo, Mítico. Se você for, você vai com medo, que é o problema. O bagulho é gospel. Vai de uma vez só. Isso. É agora, agora. Tô, é, vai, cara. Vai, pô, nunca roubou nada, Mítico, caramba. Medo, cara. Cala a boca, filho. Quanto mais demora, mais a gente é pego. Espírito Santo. É incrível como muito me sinto quase. Quando invade o meu ser. Quase. Ficou pendurado, ficou pendurado. Vai, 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 vai. Muito bem, dá aqui pra mim. Muito bem, eu sabia que você ia conseguir, Robert. Agora vamos, você mexeu na comida dele, ele fica muito irritado, vamos. Acelera! Que porra, agora eu vou fica aí, fica aí. Não! Jorrou sangue em mim ali, parça. Agora ele ficou quietinho. Ele fez alguma coisa. Ele molhou nós. Molhou eu, mano. É. Ele cuspiu na minha cara. Eu tenho outro problema aqui, não tenho a chave também. Mano, mas como você traz nós aqui sem sair, a chave? Vai sair de algum você lugar. Você tá cheio de chave aí. Não é nenhuma dessa, eu vou te dar a saída. Igão. Posso falar? Assim não pode. Não pode. Vai bater pra porra. Posso porra, falar? Falando, tá de brincadeira aqui. Posso falar? Pode. Não, então fecha aqui, então. Então, vou falar. Eu fiz um dispositivo eletrônico e coloquei dentro de uma caixa. A caixa está ali. Só que eu tranquei a caixa. E eu anotei a senha na parede com sangue. Pra vocês adivinharem. Boa sorte. E não tem nenhuma lanterna. Tem um 3 aqui, ó. 3, é. 3. Aqui é uns 9. Muito bem, 9. 7 e falta 1. Falta 1, pode ser 1. Muito bem. Mas vocês estão maravilhosos. Foi isso? É isso. Maravilhosos. Muito bom. Vocês tentam montar alguma... Tenta adivinhar ou eu vou ter que dar dica? 3, 9. 7, 1. 3, 9, 7, 1? Não. Quem gosta de nós tá lá em cima. Vou dar dica. Vou dar dica. É o ano de nascimento do Pepa, que vocês acabaram de conhecer. Ô, Pepa, que ano você nasceu? Né? Engraçado. Ah, que chama não. Vai. Vocês acharam os números, só voltar. 1973. Muito bem. Quem acerta é quem abre. Boa sorte. Quer que eu seguro pra você? Ai, por favor. Papo reto, o bagulho, mano. De baixo pra cima. Qual que é a senha mesmo? 1973. Muito bem, de baixo pra cima. 73. Meu Deus. Ô, ele tá bem porque nasceu 73, tá novinho. Cuidado, vai explodir uma barata daí, a parada. Ela tá cega, não tá conseguindo. Tá cheio de tiro ali. Ui. Olha a cabeça aqui, ó, cabeça aqui, ó. Ai, caralho, tu não. Estão desconcentrando. Vai. Que isso, caralho? Que isso, malandro? É o Jack. Nossa! Vai. Nossa! Ele fugiu. Nossa! Vai! Vai! Como foi do bagulho? É de baixo pra cima. Eu sou Fred Gruga, hein, caralho! Não pode ser assim! O que eu falei? Eu falei que era pra mexer em alguma coisa sem deixar? Eu falei? Pode mexer? Isso aqui é o escuto. Vai logo, Nisha, caralho! Mexer? Agora abre, vai! Caralho, o bagulho tá assim, mesmo, cuzão! Abre. Parte, o bagulho tá sinistro. Vai. Seu He-Man zumbi! Tem que segurar, senão não vai. Você fez sua parte. Agora eu preciso de alguém pra apertar o botão que está aí dentro. Quem é? Aí, faz isso não. Ai, que isso? Não abre, não abre. Ele não vai vir. Para! Vem aqui. Vem aqui. Parou. Aí, passa o microfone. Pega, não. Daniel, pega, não. Aperta o botão. Esquece, não. Ele. Não encosta. Aperta o botão! Aperta o botão! Aí, o bagulho tá da hora, tô levando a sério. Aperta o botão! Aí, aperta o botão aqui. Que botão? Tá aí. Não vou! Oi, Igor, agora é você. Vai, você precisa fazer uma. Eu tô medo de verdade. Vem. Vai, aperta logo. Aqui, Daniel, caramba. Vai. Vou apertar aqui mais aí, vem direto essas atitudes aí, Hugo. Ele não vai entrar, eu não vou deixar. Vai. Tá lá embaixo. Aperta o botão antes que eu. Lá embaixo, na lateral. Ó, se me sujar de cocô, vou ficar chateadão. Não é cocô. Não vai, cocô. Não vai. Cocô é pasta dos livros. Ô, Daniel, aperta o botão. Jack! Ei, parceiro. Aperta o botão! Aperta o botão, mano! Vai lá! Aperta! Vai! Aperta o botão, caralho! Vai, Daniel! Aí, tio, para com essa parada aí, parceiro. Qual que é a fita, mano? Aperta logo! Tá na hora do diálogo, meu Daniel. Eu vou ficar cansado já! Então a gente não vai sair daqui nunca, eles são invadidos. Aperta o botão! Vai! Não, sem zoeira. Vem cá.
Mostra o que é pra enfiar a mão aqui. Vai lá, vai lá. Enfia. Vocês enfiariam a mão aí? Eu enfio. Vai. Nossa, se você conhecer meu histórico, isso aí não é nada. Então vai, vamos lá. Vai, senão a gente não sai vai, daqui. Vai, vai, tirar a blusa. Confio em você. Nossa. Que susto, mano. Para aí, mano. Onde tá o botão? Vai! Na, embaixo, na lateral. Que nojo isso aqui. Pô, sério, o bagulho tá de vai. Verdade, tio. Vem, Faustão! Fui eu que fui! Vai! Vai, ô, Faustão, vai! Não tem botão! Vai! Tem sim! Eu fui! Ele vai abrir essa porra! Apertei essa porra! Ele é papo reto, Igão. Apertou, agora sim! Não vai ter o que fazer. Agora corre! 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 Que amassado! Nossa, onde nós está, parça? Meu Deus! Vem, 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 vem
Três. Descobriram os quatro números. Tem pontinhos juntos os números. Significa alguma coisa. Cada posição que cada... Mano! Oh. É, um segundo ponto. É três. De primeira. Último olha é quatro, primeiro é... 0-3-4, 0-3. 0-3, Zan. O que tá acontecendo aqui, mano? Que isso? Papo reto, ô, papo reto, parça. 0-3, Zan. Aí, eu vou sair rebocando. Peraí, 0-3. Eu era branco. Você tá branco. Eu vou sair rebocando. Vai, 0-3. A senha, 0-3. Vai. Ajuda! Que minha isso, mão... mano? Agora que eu vi, tem uma... Minha mão continua com merda. Vai, calma, sai. Calma. Eu tô calmo. Sim, qual é o número que tem a primeira? 0-3, vai. 3. Qual que é o outro número que tem 2? Não, esse é o primeiro. 0. Deixa a canção de ver. 0-3. 3. 8, 4. Ali, ó, o 8 ali, ó. Muito bem. Quem vai abrir aqui? Quem tá aqui? Daniel. Não, eu já tô pra rebocar os outros, pai. Tô passando mal de verdade. Eu tô suando muito, pai. Faz aí, ó. Eu tô suando muito. Vai, Daniel, só pra abrir, vai. Vem, só pra abrir. Só abriu. Você quer vir? Você é o nosso líder. Eu sou evangélico. É isso. Pegaram no meu pé ali. A gente vai ser muito amigo e você confia em mim. Você confia em mim? Eu confio. Não, vai ser muito brother. Eu confio a mim e seu cabelo. Abre aqui! Não, vai não. Rapaziada, na câmera tá claro, mas nós tá num breu ajude? Da porra. Qual que é a senha? Que tá claro na câmera? É infravermelho, não sei. 3. 0. Assim, é 0. Tá mais escuro. Olha como que tá na câmera. Vai. Não sei, fala mas pra mim, tô esperando. Desse... Caralho. Tô esperando. Ele vai colocar a senha errada. É 0-3, né? 0-3. De baixo 3, pra cima, 0-3-8-4. Mata ele é o caralho. Nós estamos aqui trabalhando, trazendo entretenimento pro brasileiro. Não, mano, e o que ele é muito louco... Ele vai errar a senha, quer ver? Eu nunca, fala a senha, eu nunca pensei que tomar susto tá. Desse jeito ia me dar tanto tesão. Esqueceu! 0-3-8-4. Isso, vai. Aperta. É um pra cima e outro pra baixo, vai. Com as duas com mãos. Tesão, mítico. Vai. Eu tô na sua frente. Tem que abrir. Ai, meu cadeado! Puxa pra baixo. Aê, caralho! Abre que tem um rato. Abre o lá. Cadeado. Abre lá. Você gosta de rato? Vai. Calma aí. É só abrir, vai. Abre e encosta. Que agora é a hora do sacrifício. Encosta todo mundo lá. Encosta é onde? Aqui? Igão. Aqui. Eu vou rebocar, Igão. Ai, não, eu tô apaixonado. Vai, encosta. Vem você. Encosta onde? Falcão, te amo. Não, tubarão, te amo. Vai, o Igão. Vai lá, Igão. Vai, Igão. Você vai lá, Igão. Tá precisando vai. Fazer o quê? Vem cá, então. Vai lá. A culpa foi dele, não vai foi na mim. Fé. Vem cá. Senta vai, aqui, é dele. Ó. Dá o microfone pra mim. Dá o microfone? É. Não vou... Vai, eu pra não, ele. Irmão, vai que lá. Isso. Vamos? Vem. Papo reto. Segura aqui. Senta aqui. Vai. Dizer. Segura, senta, vai. Vai. Senta cadeira. Pode senta. Sentar. Vai, cadeira. Senta. Aí, se encostarem no Igão, eu vou levar a mal, hein? Confortavelmente, como se estivesse na sua casa. Senta e encosta. Senta. Vai passar mal? Tô passando mal já. É? Vai desistir? Vai. Não? Então encosta. Encosta direitinho. Põe as duas mãos aqui, ó. Vamos ai, ver. Ai, caralho. Tô calma. Tô calminho. Eu nunca tive mexe. Tão calma na minha vida. Põe aqui, ó. A mãozinha aqui e aqui. E encosta direito. Tô sendo forcado por mim mesmo. Eu acredito. Vai queimar! Ai, mano, barato tá tenso. Não vai queimar. Deus é... Deus é misericordioso. Encosta, encosta. Não pode parar. Deus é misericordioso. Encosta. E aqui a mãozinha aqui, as duas, vai. Que choque, viado. Você é uma obra. Vai lá. Quem vai agora? Você vai. Igão, você é valente. Não, deu choque, não. Vai. Faz tempo que eu não via você tão valente. Vai lá. Vai, vem. Daí. Dá o mic. Vai. Confortavelmente, como se estivesse na sua casa. Fred Krueger. Põe a mãozinha aqui no ferro. Vamos ver se vai ser sacrificado. Eu tô suando pra caralho. Vai. Sai, fez até... É mó fortão, viado! Nossa, eu tomei um choque! É que eu não quero mostrar meus sentimentos aqui. Só senta e encosta. Tô em choque, mano. Eu não consegui nem gritar, mano. Viado! Encosta. Tem que encostar bem, vai. Encosta. Dá o microfone pra não dar. Vem. Meu Deus. Você. Tá vendo essa alavanca? Dá. Pra baixo, sem quebrar, com força. E você encostado. Tô saindo. Vai. Cadê o seu microfone? O
Calma aí. O que vai fazer? É só abaixar. Abaixar vai. Com força. Mas você quer abaixar aqui. Força, alavanca. Devagar, devagar. Não dá choque, eu pus a mão. Pode vai. Baixar de boa. Você não falou que ia confiar mano, em mim? Então vai. Vocês são os maiores do Brasil por causa disso. Da onde que vocês tirou isso aqui, parceiro? Você está levando a série de entretenimento de verdade, parceiro. Vamos. Quem é Boninho perde o Bitcoin, mano. Vai. Aí, Boninho, aprende aí, pega a receita. Vai. Pra baixo. Vai se pagar tudo, mano. Vai. Olhando com no meu olho, tro. Vamos. Pra baixo com força, já foi tudo? Agora sim. O quê? Acharam a saída. Aê. Ah, eu não aguento agachar. Só, eu falei. Agora, cuidado com os ratos. Cuidado. Isso soa muito engraçado pra mim. Mano, e ela vazou? Vazou.